black on black, I swear you're late. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. Fala galera, aqui falando bem, com o Zexão treinando mais um vídeo de Gene Storm no canal pra vocês, galera. Dando continuidade à nossa série bolada aqui, galera. É o seguinte, bônus diário, login. O que é essa caixa aqui, vai? Recompensa com baú, tesouro médio. Vamos pegar essa miséria aqui. Eita, abri o objeto. Eita, 1500 de fama, pegar tudo. Ah, Paze, que tanto de fama, hein? Rapaz, vamos acertar esses pedidos aqui, porque a gente já aceitou uns, né? Senão o povo vai ficar me xingando depois. Ah, esqueci de botar a música, galera. Que legal, pera aí. Pronto. Estamos... Ei, que é isso? Que é isso aqui? Negócio Facebook? Não, pô. Vai pra lá. Verguia vai ser aqui nessa mulher, já sei. Eu só não sei, galera, se a gente vai conseguir fazer as quests. Ah, uma dela é pegar flores, aí tá aqui tranquilo, né? Algo caiu. Tchu, tchu, tchu. Uma de quatro, velho. Eu sei que os bichos aqui são level muito mais alto que a gente, galera. E pelo que o pessoal falou, a gente não vai dar muito certo aqui, não. A gente vai falecer. Porque os bichos daqui são fortes. Olha lá. Inclusive, já tem outro batendo em mim também. Junto com... É, galera, acho que azedou o moi. Ó, maluco, ajuda nós aí, porque... Caraca, não vai parar de vir bicho, não. Ai, meu Deus do céu, Berg. Para. Nossa, ele morreu, velho. E a gente quase foi junto com ele. É, galera, essas quests aqui não vai dar pra gente, não. Mas vamos fazer, tentar fazer essa da florzinha aqui, ao menos. Ao menos a da florzinha. Tomara que seja só 4, senão a gente vai morrer. Com certeza. Ih, é sério que a gente tem que matar esse bicho? Sai de caô. Atira nele aí. Pou! Toma aí, que absurdo. 88%. Nossa senhora. Azedou, compadre. Cada um mata o seu. 91%. Beleza, vamos curar a vida. Vamos lá, cara. Nós dois juntos nessa parada, então. Vamos lá. Isso aí, compadre. 96. Fica muito perto, não, hein. Toma. Ô, cara. Calma aí, cara. Aí, ó. Acabou a missão, rapaz. Missão extra pra nós aí, ó. 2500 XP, galera. Miséria de XP, viu? Sinceramente. Não vale a sofrência, não. Tá maluco. Muito difícil. Ai, bandido. Não me ataca, não. Seja gentil. Tá, acabamos. Tomara que seja só isso mesmo. Porque senão a gente vai morrer. Oxi. Já vi que não vai ser só 4 flores, não, galera. Já vi que a gente tá enroscado. É, falei. Ih, maluco. Tá maluco, maluco. Você tá maluco, maluco. Ai, meu Deus do céu, velho. Esse bicho pra arrancar pra caraca aqui, velho. Level 11, mano. A gente tá level incríveis 9 ainda. E o bicho level 11 descendo sarrafa na gente assim, mano. É, complica a nossa vida. Pô, e aí? Tem flor pra cá? Se tiver, melhor. Tomara que seja melhor, né? Porque os bichos tudo atacando a gente agora. A gente não tem mais paz. Só queria um pouquinho de paz. Beleza. Que a gente é hardcore, você tá ligado, né? Que a gente não tem medo do leve do perigo, não. Queria ver se fosse com aquele bichinho feioso lá. De que ia virar esse daqui. A gente ia tomar uma surra. Churap churu.
Ih, caraca. Aqui desse local aqui eu não gostei não, cara. Esse local aqui tem esses lobinhos chatos ali. Que esses lobinhos chatos ali não são legais. Ué! A flor caiu e não me deu flor. Ai, caraca! Você é o quê? Se for veterano, fedeu. É veterano. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ih, dois atacando a gente assim, por quê? Não! Ai, eu vou morrer! Não! Sai! Sai, vocês! Sai! Sai! Ai, meu Deus, ai, meu Deus! Vai lá, bicho, vai lá, bicho! Meu Deus, é muita gente tirando a gente! Ai, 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 ai,
Procura outra rosinha aí. É isso aí, ó. Ele é o veterano, né? Seja rápido. É isso mesmo. Vai cheirando o veterano mesmo. Beleza? Só mete o pé. Esquece que existe bicho atrás. E vambora. Tchurutchu. Tá maluco? Os bichos daqui tá dando uma costa na gente. Vamos acabar agora, hein? Beleza. Missão concluída. Quanto XP? 9. Você me deixa triste, cara. Você me deixa triste, cara. Não, galera. Não tá valendo a pena fazer essas missões, não. Nem um pouco, galera. Nem um pouco. Não está valendo a pena. Tá dando a mesma XP das caixas lá de trás e é muito, mas muito mais difícil, cara. É no nível de dificuldade de 3 vezes mais, cara. Você tá maluco? Não vale nada, nem um pouco a pena, velho. Vambora lá pra trás mesmo. Ver se eu acho o NPC esse aqui, ó. Esse aqui provavelmente deve dar umas missãozinhas pra gente. Do jeito que tá aqui, meu querido amigo. No, no, no. O que é esse maluco aqui? Ah, voltar pra trás ali porque essas missões aqui não tá valendo a pena, não. Pouca XP pra muita sofrência. Será que esse guia aqui vai... Esse... Deixa eu ver. Vamos ver um guia... Pô, mas esse do nível 10 aqui tá complicado. Esse daqui... Nível 7, será? Agora eu não sei. Sei lá, vamos ali. Se não for ali, aí eu já não sei onde que é mais. Tem que ser ali. Nem sei o que é esse aqui, galera. Não mostra, passa o mouse e não vira nada. Bandido, bandido, bandido. É aqui na frente da ponte. Sei lá o que que é, mas é aqui. Ah, é um NPC mesmo. Show. Show. Nível 10 recomendado. Ó, oh, gostei, ó. Já me dá uma XPzinha melhor. Já tá semi-completa a quest. Provavelmente vai ser de grupo. Eita. Ó o bichinho alfa batendo no maluco. Quero nem saber. Quero nem saber o que vai acontecer com você. Pega aí. Beleza, pegamos o barril. Tem que apagar esses bagulhos? É isso mesmo. Apague o fogo, Jamelão! 33%. Vai, galera, completa aí pra nós. Vai, vai, vai. Dá um percentagem pra nós. Acho que não dá, é individual. Atira neles mesmo. Não atira em mim, não. Ó, completou pra mim também? 37, ó. Quando tem gente perto, completa em grupo também. Beleza, barrilzinho d'água. Tamo com o inventário cheio. Precisamos vender item. Temos que ir lá na frente agora entregar isso, velho. 41%, isso aí, cara, é nóis. Tô indo aqui dar uma porcentagem maior pra vocês. Pay. 45, vamos lá, a gente consegue. Trabalho em equipa. Vamos ver quantos amigos a gente tá aqui. Estamos com 10. Ah, é, tem limite de 20 amigos, cara. Estamos com problemas. Nosso amigo mais forte é esse Z-Rex, nível 21 aqui. Ué, cadê o balde? Ali na frente. Ei, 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 palhação. Tá maluco, palhaço? Tá maluco? Sai pra lá, rapaz. O cara vai roubar meu balde de água aí, ô miséria ruim. Mas é, quest em conjunto, então. Faz diferença. Cara!
Que bicho forte. Tá mais forte que o outro lá, ué. Tá fora. Vem dar cabeçada em ninguém não, rapaz. Ô, bicho, bate nele aí, que a gente tá apanhando aqui, velho. Como é que faz? Isso aí. Isso, cara, valeu por me ajudar, tava com problemas. Caralho, o bagulho nível 10 ali. Beleza, deixa eu ver se a gente pode jogar alguma coisa fora. Jogar essa... Como é que eu jogo fora? Não tem como? Ah, tem um bagulho nível 10 aqui, ó. Mas não vou pegar, não. Ah, mas aí é caô, velho. Olha a minha vida pra você vir ficar me batendo, mano. Eu vou correr, velho. Vou parar, não. Sai fora você, maluco. Tô bem tranquilo. 54%, galera. Cheio desses alfa, mano. Mó difícil. Beleza. Sai pra lá, alfa maldito. Quero nem passar perto de você. Caralho, o bagulho tá mandando vir aqui em cima. Caraca, onde é que é esse balde, velho? Nossa, velho. Que missão maluca, mano. Ai, caraca. Calma, louco, eu vou te ajudar também. Não vou deixar você morrer assim. Não vai morrer assim, maluco. É nóis. Vambora. Opa. Já não gostei do carrinho que eu vi. Cara, que isso. Olha onde a gente veio buscar água, mano. Bora. Tá maluco. Ameaça voraz. Nome do cara, velho. Ah, por sorte o fogo é aqui, né, mano? Veio aqui, mas o fogo é aqui do lado. Aí, ó. Aqui, ó. Beleza. Acabando, 66%. Os caras vão completar agora? Vai completar mais uns 80 perto disso. 70. Falta mais um. 75, é. Quase isso mesmo. Beleza. Vamos lá, galera. Trabalhando no negócio aí, cumpade. Quero ver ninguém parado, não. Joga aqui, vai. Não tem pra que jogar no que você quer, não. É tudo mesmo. 79. Tchum, tchum, tchum. Mais uma viagem minha e do pessoal, a gente acaba. 83. Vai pro 89 também. 88, sei lá. 87. Pô, será que vai precisar de mais uma viagem? Além dessa? Não queria não, mas provavelmente vai precisar, galera. Beleza. Pô, o cara não foi fazer viagem folgado aqui, ó. Não merecia completar a quest, mano. Vou ter que fazer mais uma viagem porque ele ficou com preguiça ali na base. Miserável, ruim. Olha lá, vamos ter que fazer mais uma viagem. Que miséria, hein? 95, ó. O cara vai ter que vir comigo, mano, porque a gente não vai completar. Tomara que ele esteja vindo. Tá vindo, beleza. Eu não sei porquê, galera. As quests daqui, elas dão pouca XP, cara. São todas iguais, 2800, 2800. Eu acho isso errado, mano. Tipo, tem uma variação de XP. Beleza, acabamos, cara.
Vamos ver quanto XP. 2.800, quer ver? Eita, essa aqui deu mais. 3.150, mas tá bom. Mais do que aquelas missões muito mais difíceis lá na frente, galera. Muito mais. Eu vou ter que vender uns itens daqui a pouco. Não sei onde que a gente vai vender. Eu não sei se aqui... O cara tá falando com a gente aqui. Aqui não tem como vender, galera. Aqui é teleporte. É, que é teleporte. Bom, galera, então é o seguinte, nosso vídeo já ficando por aqui, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa inscrição, super mega like. Se não for inscrito, se inscreva, já a gente tá level 10 aí, ó. E é isso aí, galera, valeu, falou e é nóis.